Bom dia, boa tarde, boa noite. Vamos agradecer a Deus por livrar nós de todo mal e todo perigo, sempre nos proteger. Agradecer o nosso Pai que está no céu e que Deus esteja presente também na vida de cada um de vocês, dando aquela força aí para nós, compartilhando, escrevendo, assistindo o vídeo do começo ao fim. Agradecemos também, gente, os inscritos do nosso canal em geral aí, todos os inscritos. E os não inscritos, convidamos a se inscrever, dá aquela força aí para nós. É. E Deus no comando, estamos aqui, gente, no nosso plantio aqui, onde nós plantamos de tudo um pouco aqui, num sítio de um colega aqui. E viemos carpir aqui, eu vim carpir. E Chepetel vai correr e dar uma olhada, ver se tem alguma melancia para nós aí. E Deus no comando, acompanha aí, o vídeo vai continuar no vídeo de pesca aí. Mais tarde estamos indo pro rio, né, Chepetel? Pegar os brutos. Deus no comando. Bora lá. Aqui nós plantamos aqui mandioca, broba, milho. De tudo um pouco aí. Quase não tá. Tem algum lugar que tá bem limpo. Ralo, mata. Outro lugar tem muito mata. Que choveu muito aqui. Achou, Chapetel? Olha lá. Chapetel achou uma bruta lá. Aquela que nós viu aquele dia. Epa, cresceu, hein, Chapetel? Rapaz, quer que eu te ajude? Aí, o mato tá demais aqui, eu vou meter enxada nisso aí pra ver se limpa tudo. E tem uma sombra top aqui, rapaz! Olha, chega a tá suada por baixo, né? Tá. Aí, quantos quilos? 20 quilos. Olha só, rapaz! Pesado, hein? Olha, é bruto, hein? Top delinha, hein? Vamos meter o facão nela, né? Agora, é. Né? Acompanha aí. Aí, vamos ver se tá madura a bruta, né? É. Acho que não tá bem madura ainda, não. Aí já vamos estar aproveitando, tirando a semente dela para plantar de novo, né, Chapetel? É. Aí, ó. Opa! Oi! Aí, ó. Top de linha, hein? É. Tá madura já. Não tá tão muito madura, mas tá bem madura já. Isso. Comer? Isso. Acompanha aí, gente. Nós esperou ela esfriar um pouco, porque tava quente. Agora tá bem fresquinha, né, Chapetel? É. Aí, ó. Benção de Deus. Aí, pode parar. Pausar. Ó, top, hein, Chapetel? É. Aí, ó. Boa demais da conta, hein? Acompanha aí, gente. Isso aí, gente. Carpi. Tarefa hoje, carpi aqui. Não vai dar tempo de carpi tudo. Vai ficar para outro dia, que é grande aqui. Carpi um pouco aqui e depois ir pro rio. Daqui a pouco pro rio, né, Chapetel? É. Acompanha aí. Deus no comando. Tamo junto. Sombrona da hora aqui, ó. Pega a árvore que nós conhecemos por candeia. Ó. Tem uns arames aqui que nós usamos pra arrumar cerca aí. Hoje tá bem quente. E aí, Chapetel, vai comer tudo aí? Vai aguentar comer tudo? Não, vou deixar pra Chiquinha e pra minha mãe. Ah, vai levar pra Chiquinha sua mãe, e a mãe? É. Opa, aí sim, aí bonito, hein? Aí. Tá da hora, top de linha melancia, hein? Acompanha aí. Pegar a enxadona aqui agora. Dá um treino aí, Chapetel vai ficar só na boa aqui, divertindo com a melancia, né, Chapetel? É. Aí, ó. Olha o sol como é que tá. Aí tá uns 38 graus por aí. Aí, gente, como é que tá os matos, ó. Aí, ó. Aí o pezão de melancia aí, que o Chapetel tirou a melancia. Aqui, ó. Tem mais pequenininha ainda, ó. Aí como é? Esse mato aqui sai muito, o capoeiraba. Aí, ó. Olha o pé de maxixe aqui, ó. Quase que eu ia cortando ele achando que era um pé de mato. Aí, ó. Maxixe.
Bom demais, né, chapadão? É. Aí. Não põe aí? Gente, Chapetel na sombra de boa aí, Chapetel. Olha lá. Pediu, limpou ali debaixo da sombra ali, gente. Pediu pra limpar o carro ali pra ele escutar um hino. Olha lá, escutando o hino lá. Hino evangélico. Deus no comando. Bora lá. Carpi. Aí, gente, achei esse pezinho de planta ali, ó. Ó. Ele tem umas bajinhas. E dá um sonzinho, ó. Até eu achei que era um... Pensei que era um... Um guiso de cobra. Ó. Eu achei que era um barulho de cobra. A cascavel faz esse som aqui, ó. Ó. Quantos quilos? 10 quilos. Vou abrir ela para ver a sementinha dela. Alguém souber aí que é isso aqui, ó. Olha. Tem um monte de sementinha miudinha aqui dentro. Aí, ó. Tipo um coraçãozinho. Põe na mão aqui, Gustavo, para aumentar, Chapetel. E aumentar a câmera para ver a sementinha dela. Um formato de coração. Nessa? É. Abaixa minha mão no cravo. Aí, ó. Mesma coisa de um coração, ó. Sementinha dela. Aí, ó. Aqui tá sequinha, fazia um sonzinho. Essa aqui não faz não. Tá verde. Acompanha aí. Descansar um pouco na sombra aqui também e voltar. Carpi mais. Deixa eu vim tatar da tilapa aqui, ó. Se a gente tem almoço pra estar lá carpindo, ó. Quando pescando. Ela pesa uns 100, quem mais pega ela de boa? E ó, ela arroscou, cozinha. E ó. Tá da bichinha. Pega ela. E aí, acompanha mais aí. E aí, já deu tarde com a tilapa. Aí, ó, tá comendo. Vambora. Aí, gente. Chapetel foi lá tratar das tilapas lá e já voltou. Aí, ó, já tá quase acabando aqui. Só tem esse pedacinho aqui, ó. Acabar de carpir. Agora tá dando pra ver as plantas, ó. E antes nem dava pra ver direito de tanta mata que tinha. Ó. Mandioca, broba, melancia. Acho que hoje não vai dar tempo de pescar não. Acompanha aí. Aí. Achei que não ia carpir tudo hoje. Que pega lá daquela cerca lá, ó. Vem, vem. Aqui, ó. Dali da onde tá verde. Até aqui em cima aqui, ó, onde tá verde de novo. E vai até lá na... Aquelas estacas lá pra cá, um pouquinho da cerca lá, ó. É. Acabei de carpir, graças a Deus. Tava preocupado com isso aqui, porque o mato sobe de repente. Olha, num dia o pé da planta tá bonito. No outro dia você vem olhar, o pé de mata mais ainda. Ele viceia mais rápido aí, ó. E é bom carpir, eu gosto de carpir assim com o sol quente mesmo assim, ó. Que aqui não tem escapatória dele pegar de volta. Se carpir ele meio úmido, ele pega. No outro dia eu carpi aqui, tava úmido. A maioria pegou tudo. Aí, ó, já vai carpindo ele com o sol quente. Aí, ó, já vai secando tudo, ó. Que é onde eu comecei carpir aquela hora.
Aí, gente, isso aqui, ó. Esse toco aqui, ó. O homem trouxe, o dono do sítio aqui, o cara. Ele trouxe lá do outro sítio que ele mora. E plantou aqui, ó. Isso aqui é um pé de imbu. Plantou dois desses aqui. Aí já tá brotando aqui, ó. Já tem brotinho aqui, ó. Aí o brotinho aí, ó. Verde ali, ó. Aqui no chão, ó. Tá bonito. Isso aqui a gente conhece por imbu. Aí. É isso aí, gente. Agradecer a Deus por tudo. Que Deus esteja presente na vida de cada um de vocês. Obrigado a todos os inscritos aí. Agradecendo a todos os inscritos aí do nosso canal. Hoje não vai dar tempo de pegar os brutos, né, Chapetel? É. Mas vamos deixar aí, gente, vocês aí com um vídeo antigo aí. Quase do começo do nosso canal aí. E dá uma força aí pra nós, compartilhando, se inscrevendo, assistindo o vídeo do começo ao fim, né, Chapetel? É. É. Tamo junto e até o próximo vídeo aí. Em nome de Jesus, acompanha aí. E aí, pessoal, estamos aqui de novo. Vamos aqui na. Chegamos no rio aqui, no rio Guiraí. Vamos ver o que Deus vai preparar para nós. E venha abençoar nós tudo aqui de uma forma muito especial. E aqui está o Gustavo. Dá um joinha aí, Gustavo. Aí estou, aqui está o rio. Aí vamos subir até na cevinha que tem ali. Vamos ver o que vai sair para nós hoje, né? Que Deus em primeiro lugar. E o Gustavo hoje vai educar as traíras hoje, né, Gustavo? Sim. Hoje que peixe você vai pegar hoje? Vou arrancar a água dele. Vou arrancar a loba para o Marinho. Aí sim. E quantas lobas mais ou menos você pega hoje? Oi? 10? Isso aí então, beleza. Vamos pescar. Olha uma bruta aqui, ó. Acabei de puxar uma bruta, ó. Linda, hein? Bonita, Gustavo? É. Olha. Amarelou, né? Da hora, hein? É nóis, hein? Vamos pegar mais. Beleza aí, Gustavão. Daqui a pouco o Gustavo vai tirar uma também. É. Beleza. Vai coisar? Pode. O Gustavo tá aí. Hoje ele vai pegar tudo hoje. Que peixe você vai pegar hoje, Gustavo? Traíra. Traíra e o que mais? Tubarão e pintado. Opa, aí sim. Eita, rapaz, o bicho é bruto mesmo. Esse é, tubarão e pintado. É. E tá aí, o Rafael. Guilherme. Piranha. Piranha também, opa, aí pegar sim. Piranha, Gustavo? Vamos ver se pega mesmo. Aqui tá os mulete armado, aqui tem outro. Aqui tem outro. É isso aí, vamos pescar. Olha a Joanona. Cadê a Joanona, Gustavo? Aí, ó. Eita, pesa quantos quilos essa aí, Gustavo? Quilo? É. Ó a cobra, Chipeteu! Deus é água! Aí, o Gustavo tá educando os lambari aí, ó. É, Gustavo? É. Olha. Mas inteirou 5 com esse. Olha. É. 3 Joana e 2 lambari. Agora é, tem. Isso que é especial para traíra. Vai pegar mais. O Rafael tá lá para cima lá. Lá na curva lá. Olha os mulinetes armados daqui a pouco. Vamos ver o que sai mais para nós. Aí é grande, hein? Ah, bruto. Piau! Eita, lapa da pega. Olha que bonito. Esse daí é grandinho. Olha que com isso que ele lambaria ali, ó. Ele ia bocar. Esse aí é cuitelo, hein? Bonito, hein? Aí, Gustavo. Vai tentando aí, se acha, você puxa um também. Aí, beleza. Opa, ó. Boa na linha, fica de boa. Oh, eita. Caramba. Esse era grande, hein? Era maior do que o outro. Quebrou. Quebrou a linha? Quebrou.
aqui rasgou a boca dele. É doido, esse era grande, hein? Pior grande da pia. Ah, vai entortar essa vara grossa. Vou tentar pegar de novo. Olha o que que ele arrumou hoje, ó. Pegou uma trairona bonita, hein? E o Lelerme? Olha só, o Lelerme pegou o quê? Mas vai pegar aí. O Rafael nada. O Rafael vai puxar um ali mais dentro. Agora que eu tô arrumando a linha. Aí. Vai inducar o piauzão que eu... Vai inducar o piauzão que eu perdi ali. Opa! Aí sim, vamos pescar mais. Mentira! Que bonito! Olha o tamanho! Olha a buchona que o Gustavo pegou ali, ó. Bonito, hein? Relaxa, Pedro, mostra outra. Olha, outra. Cadê a do Guilherme? Cadê a do Guilherme? Olha, cadê a do Minha vara tá armada. Olha, Gustavo, aí. Pescador mesmo, hein, Chapetel? Aí, ó, só duas, ó. Dá um joinha pros bebês aí, Chapetel. Um dedo da joia, rapaz, olha. Não cobra nada. É bom, hein? Aqui, tio. Aí, pessoal, hoje rendeu mais um pouquinho a pesca, ó. Aí, ó. Gustavo pegou duas traíras. Eu peguei uma traíra e um piau. E o Guilherme pegou um piau também. Só o Rafael que tá meio... Rafael acho que pegou um chorão só. Ele tá ali, tá pescando ali também. Ali tá o Rafael, o Guilherme, o Chepetel. O mulher tá armado aqui. Tá puxando devagarzinho, mas tá comendo a isca. Suspeito que é muita piranha. Aí, o tempo tá meio formando pra chuva. É isso aí, vamos pescar mais. Deus em primeiro lugar. Aí, pessoal, o tempo tá pra chuva. Formando um tempinho ali. Daqui a pouco nós vamos ter que subir por causa. Parou um pouco de puxar. O muleta tá armado aqui. Rendeu os peixes, ó. Três piau, uma traíra. Hoje nós livrou a mistura. É, Amanda, e a Amanda pegou qual, Amanda? Esse daí? É. Olha que piau bonito. Aí sim. Dá quantos quilos isso aí? Como é que é seu nome? Fala. Oi. Como é que é seu nome? Amanda. Olha. E esse peixe aí, que peixe que é? Que peixe que é aquele ali, Gustavo? Piau. Aí, piau bruto mesmo. Perdi um grande lá, o anzol abriu. Mas tá bom, vamos pescar mais.